Bom, pessoal, vou tentar fazer a apresentação do nosso trabalho aqui, que a gente enviou para o Congresso, né? O resumo, eu estou em trabalho remoto aqui, talvez tenha alguma dificuldade, mas vamos ver o que a gente consegue fazer. Esse trabalho, ele começou aí como fruto de discussões que eu venho tendo com o Fernando, né, há muito tempo. Principalmente começaram ali no simpósio do Crato São Francisco de Geologia do Nordeste, em Aracaju, em 2019, né? Desde então a gente vem desenvolvendo um pouco essas ideias aí, né? E principalmente é uma questão de aplicar alguns conceitos que, por vezes, eles foram ainda não muito bem compreendidos, né? Não muito bem expostos e muitas vezes foram assim, de certa forma, passaram batido aí, né? Eu vou falar nessa apresentação um pouco como que a gente está essa conversa em progresso, né? Uma conversa que vem se desenvolvendo aí. No começo regada a cerveja muito, né? Agora regada muito WhatsApp aí quando a gente está distante, né? E como é que a gente vai aplicando, tá pretendendo, né? E tá aplicando isso num caso concreto aí do Oeste Gondwana. Vai ter outra apresentação, que é a apresentação do Fernando, né? Que é o trabalho irmão desse aí, que é o contrário à nossa coautoria, né? Ele é o primeiro autor, eu sou o segundo. Onde ele vai falar do mais propriamente do conceito, né, do conceito de querógeno principalmente, né? Então vai ser uma aplicação mais conceitual. Mas então que fique claro assim que isso aqui são idea papers, né? São conversas a partir de ideias que a gente acha que podem solucionar aí alguns dos casos, alguns problemas aí do Oeste Gondwana, etc, né? E tem muita coisa para desenvolver em cima ainda. E vou tentar aplicar. Não são ideias só abstratas, né? Elas têm toda uma base de dados aí de campo, geocronológica, isotópica, etc., geofísica, geobarométrica, né? Que se usa para poder basear essas hipóteses. Vamos ver o que que vocês acham dessas nossas ideias meio malucas aí. Né? Então, olhando aqui para o Oeste Gondwana, né? Para o Gondwana, na verdade, né? Essa figura eu já venho utilizando há algum tempo. Tem duas características bem interessantes aí nos orógenos da parte oeste do Gondwana, esse que a gente está vendo em vermelho aí, né? A primeira dessas características é a ocorrência de fragmentos de embasamento arqueano, paleoproterozoico principalmente, né? Mas tem alguma coisa de mesoproterozoica aí, somente questão de bacias do tipo rift, né? Que estão enfiados no meio dos orógenos brasileiros, né? Recortei e colei aqui um artigo que acabou de sair de Blay e companhia aí, né? Falando desses basement inliers. Isso aí já foi chamado do passado de maciço mediano, de, né, terrenos, etc., né? Blay usa muito essa nomenclatura também. E eu acho que, na verdade, grande parte da confusão que se teve aí em questão de se esses modelos que se aplicam melhor ao brasiliano, pan-africano, são intracontinentais ou se são de tectônica de placas, muito parte dessa confusão vem da presença desses basement inliers aí, que não, pessoas não conseguiram compreender bem o que eles significavam, né? E muitas vezes as nomenclaturas que são utilizadas acabaram confundindo um pouco mais, assim, né? Na minha opinião, assim, né? Acho que a gente tem que tentar compreender o que são esses fragmentos em termos do que eles representam geotectonicamente, né? Não só colocando eles ali como coisas que estão enfiadas ali no meio, né, e dando nome de terreno, domínio, ou o que quer que seja, né? Isso é uma discussão muito semelhante aí ao que o Celal Çengör, né, que é um geólogo turco, fez quando foi introduzido o conceito de terrenos exóticos lá na América do Norte, né, o Kony e companhia, que chegou um momento que estava mapeado mais de 80 terrenos exóticos ali, né, no, na América do Norte. E o Çengör, ele tinha uma confusão com esse nome terreno, porque ele queria, achava que tinha que dar a conotação tectônica, né, e não apenas dizer que eram terrenos exóticos. Bom, chega um momento que vira mais uma briga lexical, né, do léxico, do que interpretativa, né? Quem usa a nomenclatura de terrenos tem os seus motivos, as suas explicações, né? E quem usa outras nomenclaturas tem as suas outras explicações, seus outros motivos, vão estar aí nos papers, né? Que cada um vai poder ler. Eu recomendo aí esse aí do Blay e companhia, que acabou de sair, maio de 2021, né? Poucos dias atrás. Mas o que a gente vê nessa figura aqui, né? Que é uma extensão de uma figura que eu já desenhei antes, aí, mostrando a conexão do Brasil, da América do Sul com a África, né?
é que realmente grande parte desses orógenos eles são dominados pelo embasamento retrabalhado, né? O que está em rosa, grande parte do que está em rosa, não tudo, porque aqui nesse mapa a gente está omitindo muitas intrusões brasilianas, etc., né? Mas a maior parte do que está em rosa aí é embasamento arqueano paleoproterozoico retrabalhado, né? É, dentro das regiões orogênicas da Borborema, da Mantiqueira, né? Do Tocantins aqui, né? A gente tem aqui esses blocos de Almas, de Anópolis, Maciço de Goiás, etc., né? É, quer dizer, por todo o sistema do Oeste Gondwana, a gente tem um intenso retrabalhamento de coisas mais antigas aqui dentro dos orógenos, né? Já o que está em vermelho são coisas juvenis, né? São coisas que mostram para a gente que a gente tinha oceanos aí no meio, né? Assim como os eclogitos, que estão aí como estrelinhas pretas, que mostram subducção, né? E os ofiolitos, que estão em verdinho aí, enfiado aí no meio, né? Mas notem essa ampla distribuição desse embasamento aí, né? Muita gente, trabalhos mais antigos, né? Batia o olho nessas gneissas, nessas coisas assim, e falava, isso aí tem que ter sido uma coisa intracontinental, né? Para ter esse tanto de embasamento. É claro que não se conhecia ainda muita coisa, mesmo em termos de mapeamento, né? Mas também em termos isotópicos, em termos geocronológicos, né? Isso tudo foi sendo detalhado. E aí descobriu-se que muitas dessas coisas que se achavam que eram embasamento não eram nem paleoproterozoico, eram neoproterozoico juvenil, né? É o caso, por exemplo, do Arco de Goiás, que está aqui embaixo, que a gente vai falar dele um pouquinho aí na frente, né? Esses gneiss tonalíticos, etc., eles são, podem ser de alto grau, etc., né? Mas eles não são gneisses arqueanos paleoproterozoicos, eles são neoproterozoicos. Só um zoom agora aqui na parte da América do Sul, né? Para destacar para vocês a segunda característica que eu acho que é marcante aqui nos orógenos brasileiros, né? Que é a importância dos sistemas pós-colisionais transcorrentes de dimensões transcontinentais, né? Então vocês têm um sistema de cisalhamento aqui na Borborema, África Central, que atravessa lá para o Saara, né? Para o Transsaariano lá. E a gente tem aqui o sistema aqui da Mantiqueira, né? Ribeira, Dom Feliciano. Vai descer lá para baixo. Então aqui está com um destaque maior, né? O sistema de zona de cisalhamento do Ribeira, que vai lá para o Dom Feliciano, e aqui o sistema da Borborema, que parece um enorme SC, né? E que o lineamento transbrasiliano, que vai vir desde aqui do Pantanal até lá na Argélia, né? Então, isso aí é outra característica marcante, quando você bate o olho, vê esses lineamentos aí de dimensões continentais, assim, né? E a gente tem que ter em mente que isso aí está deslocando tudo que veio antes, né? Na sua grande maioria, esses lineamentos são pós-tudo, eles são depois que a gente teve as colisões principais, né? São movimentos tardios, são movimentos laterais tardios que provavelmente estão refletindo aí, refletiram, né? Um escape lateral de massa, quando você não conseguia mais resolver toda a deformação tangencialmente nela, você começou a ter as coisas escapando aí. Por que que eles escolheram logo essas regiões, né, da Borborema e da Mantiqueira para escapar lateralmente? Isso aí vai ser uma das questões que nós vamos perguntar. Então vamos manter essas duas coisas em mente aí, né? A grande quantidade de embasamento, né? Por exemplo, a gente vê aqui, né, as lascas em cinza, que são do Guanhães, Mantiqueira, etc., né? Desce aqui para Curitiba, Luiz Alves e tal. E aqui na Borborema, né? Tudo que está em cinza mais claro aqui, parte do embasamento paleoproterozoico com grandes enlaias arqueanos aqui, né? Troia, São José do Campestre, Grangeiro, Cristalândia aqui embaixo, tem uns outros espalhados aqui dentro, etc., né? Vou manter essas duas coisas aí dentro, aí em mente. E por causa dessa ocorrência desse embasamento arqueano paleoproterozoico, que todo ele tem idade bem parecida, tanto com o que está dentro do cráter São Francisco Congo, né, quanto com o que está ao redor, com o tempo vocês vão ver que isso aqui são ideias que estão sendo desenvolvidas por vários autores, né? Cordani vem com essa ideia de um bloco da África Central há muito tempo, né? E aí, nesse artigo aqui de Dagarella, Fili e Cordani, né, que está no livro O Cráter São Francisco, eles usam esse conceito de um bloco da África Central, onde todo esse embasamento aí, né, retrabalhado, voltando aqui um pouquinho, né, seria parte de um único bloco lá no paleoproterozoico, né? Então, o Cráter São Francisco ele não terminaria aqui, ele continuaria como um grande continente envolvendo também a Borborema e talvez também o Cráter do Kalahari lá embaixo, né? Tem algumas concepções do Bloco da África Central colocam o Cráter do Kalahari e outras não. Esse conceito de Bloco da África Central, né, que seria um paleocontinente que envolveria Borborema, Nigéria, Cráter São Francisco Congo e Kalahari, ele é um pouco diferente do conceito de supercontinente Atlântica,
né, o caso do conceito de supercontinente atlântico, ele envolveria também a Amazônia ou a África, né? Então, no caso do conceito do supercontinente atlântico, isso aqui teria fechado e aberto exatamente na mesma posição, ou não teria tido orogênese intercontinentais, seriam todas orogênese intracontinentais durante o Neoproterozoico. Isso já é um pouco mais complicado, vamos ver por quê. Então, da Grela Filho Cordânio, né, esse bloco aqui, né, que envolve a Borborema Trans-Saara, né, o cráton do São Francisco Congo, talvez aqui pedaços meio crípticos ainda, né, como Paranapanema, Rio de la Plata, a gente tem ele aflorando melhor, e o Kalahari como um grande bloco da África Central, mas que tem aqui orógenos passando por dentro dele, né? E para da Grela Filho Cordânio, esse bloco teria se comportado de forma conjunta e durante todo o Proterozoico, esteja ele dentro de supercontinentes como Colúmbia e Rodínia ou não, né? E aí no Neoproterozoico é que a gente vai ter, esse bloco vai rodar, ele vai colidir aqui com o Oeste África, Amazônia, com a Rodínia, né? E ele colidindo com Rodínia a partir de 600 milhões de anos por aí, Laurência e Báltica vão se separar de Rodínia, abrindo o Oceano Iapetus, né? E a gente vai ter a formação do Gondwana aqui para baixo, né? Já no Cambriano. Isso aqui, quando eu trabalhei com Dix Máficos, né? Quando fui refazer lá, tentar refazer a reconstrução de Colúmbia, eu não usei, né, como é usado normalmente, o conceito só do paleocontinente com São Francisco. Eu usei esse conceito aqui de da Grela Filho Cordani, né, e tentei abrir um espaço aqui, né. O paleomagnetismo tem uma certa liberdade, tanto de movimentação latitudinal, longitudinal, desculpa, né, latitude é o que ele te dá, longitude você não tem, você pode inferir aqui de acordo com a geologia, né? Quanto também de mudança de polo, né? O Kalahari ele pode aparecer tanto aqui em cima quanto aqui embaixo, por exemplo, se ele aparece no polo no hemisfério sul ao invés do norte, né? Você tem aqui o bloco da África Central parecido com o que Cordani e da Grela Filho falaram aí para a gente, em torno de 1,7 por aí assim, né? Então, o que a gente pode procurar em termos de geologia são os fios de Ariadne, né? Como diz a alquimia aí, para poder seguir aí Ariadne, dava o fio lá para Teseu entrar dentro do labirinto do Minotauro e não se perder, né? Então ele ia jogando o fio no chão e depois ele, para voltar atrás, ele podia ir seguindo o fio para poder encontrar seu caminho. Mas eu vou colocar o bonequinho aqui para tomar cuidado, que isso aqui é um work in progress, a figura já está completamente inacabada, né? Mas a ideia aqui é que essas cores mais escuras, mais vivas aqui, preto, roxo aqui, são os fragmentos paleoarquianos a mesoarquianos, né? A gente tem um neoarquiano com rosinha, tá? E aí o que aconteceria, né? Que a gente tem um grande sistema orogênico paleoproterozoico, riaciano-orosiliano, que eu nem cheguei a colorir ele aqui individualmente, não, mas grande parte dele está nessas coisas cinza, né? Foi intensamente retrabalhado aqui pelo brasiliano. Ele entra aqui como parte do cinturão mineiro, né, da paleoproterozoico aqui do quadrilátero ferrífero. Ele vai entrar aqui no cinturão Itabuna, Salvador, Curaçá, vai sair lá na Borborema, né, onde está tudo jogado para o lado por causa do sistema transcorrente. Mas também acontece aqui no bloco de Almas de Anápolis, né, Cristalândia do Piauí, etc. Então, realmente o melhor fio de Ariadne seria esse sistema orogênico riaciano transamazônico, que aqui não está muito bem definido, ainda temos que terminar essa figura. Depois, o segundo melhor fio de Ariadne são essas coisas que estão em amarelo, né? Que são sistemas aí de rifts estaterianos calimianos, né? A gente tem aqui na Chapada dos Veadeiros, Chapada Diamantina, Espinhaço, Oroz de Jaguaribeano aqui, né? E tem também lá na África, né? Então, é uma série aí de fios que a gente pode tentar ir seguindo para ver se essas coisas tinham uma continuidade física antes, né, no, antes do retrabalhamento aí brasiliano ou não, né? Então, a grande questão, se isso tinha continuidade física, né, por que que essas partes aqui foram deformadas e outras partes não, né? Algumas pessoas usam termos do tipo metacraton, né, que eu não gosto muito desses termos, porque eu fiquei assim, metacraton, o que que quer dizer isso, né? Tem lá a definição, etc., dos trabalhos que definem isso, mas eu acho que cai naquela categoria que eu falei para vocês, né, de termos, né, você colocar termos que não são muito elucidativos do ponto de vista genético, né, do que é aquilo em termos de geotectônica, de significado geotectônico, né?
Então, com isso, eu, Fernando, a gente está nessa discussão de por que que essas partes aqui, né, foram retrabalhadas no brasiliano e essa parte aqui no meio, por exemplo, né, onde está o Crato São Francisco, não foi, ela se manteve inteira. Não vamos entrar na história de Crato Amazônica agora, não, coloquei aqui só para mostrar que também tem sistemas aí estaterianos, etc., mas a história evolutiva é completamente diferente do resto. Eu concordo com os autores aí que não colocam São Francisco, Congo e companhia junto com a Amazônia, não. É aquela história de Blair, Fouque e companhia, né, que são dois Brasis, né, o Brasil Laurência e o Brasil Gondwana, o Brasil Atlântico e um Brasil Amazônico. Realmente a gente tem essa divisão aí, tá bom? E isso aqui eu já cheguei a publicar aí no Brazilian Journal of Geology, essas espécies assim, são os vários fios de Ariadne, né? E o que tem interessante aqui é a gente notar, eu vou mostrar aqui, tanto a Borborema, que a gente está mostrando aqui agora, né, como é que tem uma continuidade, uma certa continuidade de embasamento 2.0, né, alguma coisa sideriana por aí também escondida, alguma coisa paleoarquiana, mas esse 2.0, 2.5 também é uma coisa que acontece muito, né? E aqui as coisas extensionais, né, do estrateriano calimiano. Então, para você ter isso assim, né, é uma coisa que... quinhentos, 2.000 quilômetros, direção norte-sul, né? Você tem que ter um continente grande, né? Então a ideia é que você pegou todos esses fragmentos arqueanos aí, né? Uniu eles por um grande sistema orogênico riaciano e com isso você formou um supercontinente, seja ele Atlântica ou seja ele o Central African Bloc, né? O bloco da África Central. Uma vez que você formou esse supercontinente, ele é uma tampa, né? A Terra fica doida para perder calor, ela vai querer rachar essa tampa para poder liberar calor, ela vai começar a ter uma série de sistemas do tipo rift, como é aí o caso do Espinhaço, Orosa de Valbiana, que é esse bolo nosso aqui, né, que é o Central African Bloc, tentando rachar. Assim como Laurência, Laurência não, desculpa, né, a Amazônia nessa época aí, esteja onde ela estivesse, lá em Colômbia, etc., né, na conexão do Samba lá, ela estaria tentando rachar também, certo? Só que eles, em geral, não conseguem, né, esses sistemas aí do Boring Billion rachar. O sistema que consegue rachar essas coisas é um sistema de tafrogênese que começa no Toniano, né, em torno de 1.0 900 milhões de anos. Aí vai ter essas intrusões, tipo Brejo Seco, Serra da Pintada, Pinhões, etc., né? Ah, mesmo, a gente tem uma história semelhante lá na África também, né? O embasamento que eles chamam aqui de Sugariano aqui no norte, ou Eburniano, Birrimiano, né? Todos esses são nomes aí, porque aqui no Brasil é às vezes chamado indiscriminadamente de transamazônico, né? Às vezes de transmineiro baiano, se quiserem, aí 2.0, 2.2, né? E aí eu coloquei, começamos a fazer aqui agora também para Mantiqueira, né? Para as outras áreas aí da geologia do Brasil. É muito interessante, a gente tem aqui o embasamento 2.0, 2.10, nas várias áreas, ainda não terminei de desenhar aqui, né? Eu pô o bloco de Encantados lá no Dom Feliciano. E os rifts, né? Veadeiros 1, Veadeiros 2, Espinhaço 1, Espinhaço 2, Espinhaço 3, com os borrachudos, São João del Rei, Canandaí, para toda a área que você vai aqui, né? Então, realmente, os fios de Ariadne seguindo aí. Mas a grande questão é essa, né? Quando as pessoas batiam o olho nesse mapa e via, pô, tem o mesmo embasamento para todo lado, então isso tudo é intercontinental? Pô, mas a gente não tem só esse embasamento antigo retrabalhado aí nos orógenos brasileiros, não? Né? Isso aqui é um trabalho seminal aí da geologia do Brasil, né? Pimentel e Fouque, que mostrou que grande parte do que era entendido aí como embasamento no centro aqui do orógeno Brasília, na verdade, são tonalitos, granodioritos, etc., que se formaram em um arco juvenil em cerca de 900, 800 milhões de anos atrás, né? Então, vê como é que as amostras aqui plotam perto da curva do manto. Isso quer dizer que você tinha que ter um oceano aí nessa época formando arco intraoceânico, né? E muito estudado agora também, né, são os ofiolitos, né, proterozoicos da faixa Brasília. Tá aí o trabalho de Matthew Brown e companhia, tem uns outros também, pessoal de Brasília deitando em cima aí dessas coisas, todas datadas no neoproterozoico, né? Então, para a faixa Brasília, que está aqui no meio, né, Oceano Goiás, isso aí não foi muito problema, não, né? Foi demonstrado e ninguém nunca tentou seriamente assim ir contra esse modelo de oceanos, aí, modelo de tectônica de placas, né, de acreção crustal,
nenhum ataque muito forte depois desses trabalhos seminais, não. O ataque forte veio na Mantiqueira, né? E aí a gente tentou demonstrar aí que a gente tem, por exemplo, diversos remanescentes ofiolíticos da Mantiqueira, né? Que eu já falei em outras lives, então eu não vou detalhar aqui, mas eu vou passar um pouco mais rápido, né? Quem quiser pode parar o slide aí e ler, né? Então, os ofiolíticos lá de Ribeirão da Folha são José da Safira, né? Inclusive com metabrechas ultramáficas lindas aí, né? Parecendo coisas cisalhadas aí do topo do manto. Química toda de ofiolito, né? Epsilon neodímio até mais 7 no tempo. E foi datado lá o Plágio Granito, né? Amaral e companhia, Glaucia Queiroga e companhia. Esses slides aí são do Antônio Carlos Pedrosa Soares, Galota, né? O ofiolito lá de Pirapora do Bom Jesus, né? O Proterozoico também, né? Em torno de 630 milhões de anos. Ribeirão da Folha, 645. E você vai para o sul do Brasil, aí vira uma festa de ofiolito, né? Tem ofiolito para todo lado, da idade que você quiser aí, né? Relacionado, é ofiolito toniano, ofiolito criogeniano. Vai atrás dos trabalhos Léo Hachmann e companhia, né? Rodrigo Ramos aí, de Nicócia, todo mundo, vocês vão ver milhares aí, né? Os ofiolitos relacionados tanto ao terreno São Gabriel, tonianos, quanto ao cinturão aqui, Dom Feliciano, tá? Mais novos um pouco. E aí o pessoal anda estudando muito, né? A turma Léo Hachmann e companhia aqui, esses turmalinitos, esses cloritites que estão relacionados aos ofiolitos, e eles têm a química, né? Inclusive com isótopos de boro em turmalina, típica de fundo oceânico, né? Metassomatismo de fundo oceânico. Está sendo muito usado para datar essas coisas aí, né? Porque essas black walls aí normalmente eles têm zircão hidrotermal associado, como está aqui, né? E outra coisa que a gente tem também, né, são as amplas margens passivas neoproterozoicas, onde a gente vai ter bacias do tipo rift que evoluem para margem passiva, como é o caso aqui desse quartzito de Bitpoca, lindo, né? Tem calcário associado, então plataformas carbonáticas também, e os padrões, né, tanto sedimentológicos quanto de proveniência, como está mostrando aqui, comparando aqui, é uma figurinha que eu fiz com as baciazinhas de rift, margem passiva e bacias relacionadas à água. O padrão de proveniência vai mudando completamente, né? E se a gente pega, por exemplo, o cinturão Araçuaí, as bacias que estão por baixo, né, rift à margem passiva, elas têm essa proveniência multimodal, né, que é típica de bacias desse tipo, né? Rift à margem passiva, porque você está erodindo as bordas do continente com tudo que é idade. Mas uma vez que você começa a ter subducção, aí a proveniência da sua bacia muda completamente, você começa a ter um padrão quase unimodal, né? Que é exatamente o padrão que tem aqui no, nas bacias sinhorogênicas do Araçuaí, por exemplo. Então, em todas essas faixas aí, esses ororos brasileiros, a gente vê isso, né? Uma mudança de proveniência, um provenance shift das bacias que estão por baixo, que são do tipo margem passiva, né? QPC, quer dizer, quartzito, perlito, carbonato, tá bom? E as bacias que estão por cima, que são cheias de metagravacas, de vulcânicas, que estão vindo da erosão de arcos, né? Toda vez, tanto sedimentologicamente, né, quanto em termos de proveniência, é muito fácil você explicar esses provenance shifts se você tem ciclos de tectônica de placas, né, placas que sofrem rifteamento, abrem e depois fecham. O que é estranho é falar que isso tudo seria um grande riftzão só, né, sendo que você tem todo esse ciclo sedimentar aí preservado, né, num modelo que isso tudo seria apenas um rift intercontinental. Não encaixa muito bem com o que se vê em campo, né? Com o que se vê sedimentologicamente. Se partir para a parte analítica, então aí que não encaixa nada mesmo, né? Então tem que ter esse encaixe aí. E além da margem passiva, além dos ofiolitos, etc., você tem em roxo aí, principalmente aqui no estado do Rio de Janeiro e aqui embaixo, né? No São Gabriel, são rochas tonianas, criogenianas juvenis, né? De arcos de ilhas. E em vermelho, as rochas interpretadas como arcos continentais, tá bom? E ambas aí, né, são séries expandidas, incluem termos intermediários. O que quer dizer isso? Você tem gabbro diorito, granito, grano diorito, né, tudo. Você não tem só, por exemplo, gabbro e granito, para falar que isso seria, por exemplo, uma série bimodal, do tipo rift, né? Porque só falar que a rocha é calcio-alcalina, isso não adianta, realmente, né? A geoquímica tem uma certa ambiguidade. Você pode ter rochas de rift que são calcio-alcalinas. Só que as rochas de rift que são calcio-alcalinas são bimodais, né? Você tem uma fonte, uma fonte mantélica que te dá um magma máfico, essa fonte esquenta a crosta, você tem um magma félsico.
Já os magmas de arco, você tem a série calcocalina expandida, você inclui os termos intermediários, né? Andesito, diorito. E esse é o caso de todas essas séries aí da província Mantiqueira, né? Então, não basta você dizer, ah, calcocalino pode ser qualquer coisa. Não é assim, ninguém nunca usou só o termo calcocalino para interpretar arcos aqui, né? É, as pessoas usam dados de campo, usam dados de petrográficos, né? Usam toda a série expandida, etc. E outras características geoquímicas ainda, né? É, como as características ferroanas, metaluminosas, etc. Né? Não preciso entrar nisso aqui de novo, já discuti muito isso. É, e é pior ainda, né? O fingerprint principal aí, para poder falar se as coisas são mantélicas ou cristais, são os dados atópicos de Hafnium, iodínio e estrôncio, né? Então a gente tem os arcos lá, São Gabriel, Serra da Prata e Rio Negro, que são os arcos principais aí, do tipo arco de ilha, né? Que tem um arco de passinho, etc. E alguns remanescentes, como pendantes, né? Roof pendants e xenólitos dentro do batólito Aiguá, Pelotas, Florianópolis ou Granite Belt, né? O problema aqui é que você tem uma grande refusão crustal, sim, após colisional, essas coisas só sobram como pequenos remanescentes aí dentro, como por exemplo no trabalho lá do Giuseppe Dettoni e companhia, né? Também é outro problema aí que gera muita confusão, né? Porque a gente tem muita anatexia depois aqui, né? Que refunde tudo, então fica difícil interpretar essas coisas. E aí em vermelho, né? Os arcos principais interpretados como continentais, Rio Doce, Guaxupé, Cunhaporanga, Três Corcos, Piên, etc., né? É, vou passar um pouco mais rápido aqui, só falando dos arcos lá do Orógeno Ribeiro, tem um sistema interno, um sistema externo, a gente detectou isso aí até no sul do Espírito Santo, né? É, e no sul do Brasil, né, todos os dados atópicos que mostram que você tem uma acreção juvenil lá no São Gabriel. Aqui, mostrando aí os dados do batólito Aiguá, Pelotas, Florianópolis, né? É, o negócio é que você tem uma anatexia assim após colisional muito forte, né? Mas você tem xenocristais e xenólitos que te mostram que tinha coisa pré-colisional aí, né? Sistema magmático autofágico. E não é muito incomum isso acontecer em settings do tipo subducção e colisão. Até os batólitos cordilheiranos hoje, né, da América do Norte, a gente tem esse tipo de coisa aí, né? O próprio sistema se alimentando e refundindo, vai ficando mais difícil você interpretar essas coisas. Elas só somam como mega xenólitos aqui dentro da parte fundida. E no Araçuaí, né, umas fotos aí não só rochas plutônicas, mas rochas vulcânicas, né, dacíticas, piroclásticas, etc., do tipo arco magmático, tá bom? Né? Então isso aqui não é só um magmatismo bimodal plutônico, você tem rochas vulcânicas, né? Rochas vulcânicas tipo de arco, andesito, isso aqui não é comum em rípteis, por exemplo, né? Pô, e aí, né, a gente passa então para as bacias sinorogênicas. Por exemplo, aqui a bacia do Salinas, a gente tem clastos de vulcânicas dacíticas e andesíticas, né, datados aí em 620 milhões de anos, que bate muito bem com a idade aí do arco, o Rio Doce, nesse caso, né, mostrando que a gente tem tanto a infraestrutura quanto a supraestrutura de um arco, né? Bom, então a pergunta vem a ser, né, principal, e como que pedaços de embasamento que talvez eram pertencentes ao mesmo paleocontinente, né, o bloco da África Central, o Atlântica, se preferir, se tornaram envolvidos nessa deformação orogênica brasiliana e misturados com esses fragmentos de oceanos, margens passivas e arcos, né, proterozoicos, né, tanto juvenis quanto continentais. E aí vem, né, a gente tem que se perguntar o que que precisa para que uma região crustal que já está estabilizada possa ser retrabalhada. Tem um artigo muito bom, né, do Fernando Alquimim aí no primeiro capítulo do livro, em homenagem ao professor Almeida, que fala o que faz de um crato um crato, né? Para a região ser cratônica, ela tem uma raiz tectosférica, né? Uma quilha mantélica que protege da deformação ao redor do que está acontecendo. E a deformação por porrada, né? Por compressão, ela é relativamente fácil de resistir. O problema é a deformação por extensão. Né, quando é muito mais fácil você estender a crosta do que você comprimir a crosta. A extensão consegue, às vezes, causar decratonização das coisas. Principalmente se tiver uma fonte mantélica por baixo ali, né, pode acontecer por rollback também. O processo de decratonização é um processo que vem sendo estudado e é muito forte no cráton do norte da China, né, que está sofrendo esse processo no Cenozoico já, tá, por causa do rollback ali, dos arcos lá do Pacífico.
Então, há pouco tempo, como eu estou dizendo aqui, sempre, né, são ideias que estão surgindo por várias pessoas, né? Várias pessoas estão propondo isso ao mesmo tempo, né? Então, de formas similares, mas um pouco diferentes. Então, são ideias que estão no ar e que às vezes vão sair mais ou menos junto aí, né? Dependendo de quem submeteu para qual revista, etc. E estão sendo muito discutidos nos congressos e coisas, né? Eu sinto que estamos chegando em nomenclaturas, em uma linguagem, né, em que as pessoas estão conseguindo começar a se entender, né? O grande problema, às vezes, de lutas acadêmicas aí, né, colocar as hipóteses para lutar na arena darwiniana aí, né, que vença a melhor, né? Na verdade, cada um vai ter aspectos que vão ser melhores em alguns pontos, né? E você vai juntando essas coisas. E a gente vai chegando numa linguagem comum, né? Então esses dois artigos aqui saíram mais ou menos ao mesmo tempo, né? Propondo uma decratonização na Borborema, né? É um processo de decratonização em que partes do cratum São Francisco seriam arrancadas e envolvidas na Borborema, né? Esse aqui do Carlos Ganade e companhia, estou aqui no meio também, e esse aqui do Sérgio Neves, tá? E aqui está o nosso paper, né? O Ganade colocou aqui uma compilação de dados de neodímio, é uma coisa que Elton vem fazendo também lá em Brasília, né? São muitas pessoas com ideias semelhantes aí, fazendo as mesmas tipos de assunção aqui, né? Tentando chegar a modelos, né? E argumenta-se, né, que muitos desses embasamentos que a gente tem na Borborema, eles têm uma continuidade, por vezes até física, com o Crato São Francisco, como esse bloco de Entremontes aqui, que Caê e companhia focaram, né? A gente tem aqui, por exemplo, né, no Sergipana, os domos de Itabaiana, de Simão Dias, etc., né? Tem uma série de domos, de coisas que parecem ter tido uma continuação com o Crato São Francisco em algum tempo, né? Então, o processo de decratonização de parte do Central African Bloc começa a ocorrer durante a Transfusão Estoniana, né? Sérgio e Caê também colocam aqui o Cariris Velhos já como parte da tafrogênese. Eu tenho algumas ressalvas aí, né? Acho que ainda não dá para bater o martelo nisso aqui, mas é fato, né, que ao redor do Crato São Francisco a gente tem, em torno de 1 bilhão, 900 milhões de anos, uma série de eventos tafrogenéticos, né, que está para todo lado. São os diques formiga, são os granitos tipo Salto da Divisa, né, a província Qualina do sul da Bahia. Um bocado de coisa que está acontecendo aí, que está. Brejo Seco, né, também, intrusão lá no norte do Crato, como ele colocou aqui, né? E aí, o que tá dizendo isso? É que a gente tinha um único paleocontinente, né? Que esse rifting aí, que é um rifting muito rico em magmatismo, né? Muito molhado, vamos dizer assim, né? Você vai separar fragmentos desse paleocontinente, né? E esses fragmentos vão ficar enfraquecidos, eles vão perder a sua raiz mantélica, né? E por isso eles vão ser retrabalhados quando forem quando esses oceanos que se abriram, né, forem fechados. As diferenças aqui que vão ser é o seguinte, né, enquanto Caê, companhia e eu também, né, colocamos que essa hiperextensão chega a criar novos continentes, né, novos oceanos, desculpa, né, outros pesquisadores, como Sérgio, por exemplo, não interpreta tantos oceanos, né, alguns, mas não outros. Só fala que isso aqui chegou a estirar e ficou, por exemplo, igual essa região aqui, mas não formando oceanos, né? Vou mostrar para vocês aí porque que eu acho, além de ter os ofiolitos, né, eu acho que essa extensão pode ter chegado sim a formar novos oceanos. Bom, isso está aqui, por exemplo, nosso trabalho da Gondwana Research, né? Tem lá um Central African Paleocontinental Block, né? E o que vai acontecer é que você vai arrancar esses pedaços aqui, né? Esses, já adiantando um pouco, esses ribbon continents, ou continentes do tipo fita, que eu chamo aqui de Northern Borborema Benino Nigéria, né, que eu trunquei, mas ele continua para lá, Ancapai, por Alto Moxotó, Rio Capibaribe, Piau, Adamaua e Adé, que já está lá no Camarões, né? Então você vai arrancar esses ribbon continents do norte do São Francisco Congo, né, do norte aqui da província da África Central, né? Isso vai acontecer também no Tocantins, Mantiqueira, etc., tá bom? E aí o que vai acontecer, né, que você vai aproximar alguns fragmentos aqui que estavam lá longe, né,
formando aqui os arcos Santo Quitéria, etc. E esse movimento de fechamento vai fazer com que os ribbon continents voltem, né? Então eles abrem como se fosse aqui um para-brisa, né? Como fosse um limpador de para-brisa, eles vão anti-horários, mas aí o que acontece, né? Você colide aqui o paleocontinente da Oeste África e do Parnaíba, que na verdade são vários bloquinhos pequenos, a gente já está estudando, vai sair trabalho novo sobre isso aí, né? E essa colisão, né, faz com que esses ribbon continentes que estavam indo para lá, de repente, sejam forçados a voltar, né? Então eles fazem como se fosse um movimento de limpador de para-brisa. Só que como eles perderam a sua raiz tectosférica, né, sua quilha mantélica durante a hiperextensão, eles ficam moles. Eles não conseguem mais resistir à deformação, né? E com isso eles se deformam completamente aí. E aí o pior ainda, né? Tá chegando, esses três blocos provavelmente eram parte do mesmo continente, Oeste África, Parnaíba e Amazônia, né? E abriu ali uma junçãozinha tríplice com o Oceano Climênio, ou bracinho de Oceano Climênio, se quiseram. E todo mundo tem que se segurar, porque a Amazônia tá chegando aí. E quando ela chega, meu irmão, ela vai forçar todo mundo, né? E aí você tem blocos que mantiveram a sua quilha mantélica, como São Francisco, Oeste África, né? E você tem blocos que perderam a sua quilha mantélica, como o Nobo Beni e o Ancapai aqui, né? E o que que isso vai fazer quando a Amazônia colide? No final vai formar toda essa rede de zonas de cisalhamento, que é como se você estivesse espremendo um tubo de pasta de dente, né? Então aqui seria como se fosse a geleia no meio de pedaços de pão aqui. Na hora que você aperta, né, ela vai ser cuspida para fora aqui, com isso formando essa rede de zonas de cisalhamento, tá bom? Então você repara aí como é que a Borborema abriu e fechou como se fosse um acordeão, né? Até bom aí podemos falar que a tectônica Luiz Gonzaga, alguma coisa assim. Não é legal falar tectônica acordeão, não, por isso, porque isso já é usado para outros tipos de coisas que acontecem em zonas de subducção. Mas a gente pode falar que é uma tectônica Luiz Gonzaga, Dominguinhos, né, alguma coisa assim. Ela abriu e fechou, né? Enquanto isso acontece aqui no meio da Borborema, mas só a borda noroeste não é isso que aconteceu, né? Veio esses blocos de fora e colidiram. Então são dois estilos diferentes de orogênese aí, né? Isso nos leva aos conceitos, tá bom? Então o primeiro conceito que está lá no título, né, que é introversão e extroversão. Peguei aqui esse artigo de Murphy e Nancy em 2003 na Geology, né, onde eles perguntam: os supercontinentes, eles são introvertidos ou extrovertidos, né? E essa ideia é a ideia da introversão seria o típico ciclo de Wilson, né? Você quebra um supercontinente, como ele está mostrando aqui no B, e depois você colide essas margens na mesma margem, né? Então o ciclo de Wilson é aquilo, abertura e fechamento na mesma margem, clássico, né? Mas você também pode acontecer uma extroversão, né? Em vez desses continentes voltarem a se colidir nas mesmas margens conjugadas, eles vão se colidir na parte de trás aqui, né? Em outras bordas. É a ideia lá do Paul Hoffman em 91 com o artigo Se a Quebra de Rodinia Fez o Gondwanaland Virar ao Contrário, né? Turn Inside Out. Então a gente pode, né? Como é que a gente vai detectar isso aí? A gente pode esperar que tenha muito mais acreção de terrenos juvenis, né, oceânicos e exóticos, com embasamento diferente daqueles que estão colidindo em orogênese extroversas. Em orogênese introversas, a gente vai conseguir pegar todos os elementos ali, desde o rift, drift, tudo, né? E provavelmente não vai ter muita coisa interferindo ali no meio do oceano, não, né? Porque você está abrindo e fechando mais ou menos no mesmo lugar, né? Um ciclo típico aí de uma vida de um oceano, tá bom? Enquanto se você está colidindo em bordas que não eram conjugadas, provavelmente você vai ter muito mais coisa interferindo ali no meio, né? Acrescionando. E aí tem esse artigo que a gente publicou na GPL, né? No começo do ano, onde a gente detecta aí, né? Através da integração de elementos isótopos, né? O sistema do Adamastor. E uma coisa que mostra muito que você tinha oceanos aqui, né? São essas amostras aqui que plotam na curva do manto, né, praticamente. Então você tem que estar tá consumindo cunha mantélica aqui, e essas rochas são félsicas intermediárias, né? Não dá para virar e falar: ah, isso aí é mantélico porque é rocha que é básica demais, ou alguma coisa assim. Você está fazendo rochas intermediárias a ácidas com assinatura mantélica. Então você tem que estar tá num arco de ilha muito juvenil, né? E com o passar do tempo, nesses arcos de ilhas juvenis, eles vão docando nas margens continentais. Quando eles docam, a subducção se inverte, né? Você tem uma inversão de polaridade da subducção,
vai para dentro do continente agora, né? Então ela começa para o lado do oceano e vai para dentro do continente depois. Isso é o que a gente vê, por exemplo, na cordilheira lá norte-americana, né? Sierra Nevada, etc. E aí você começa a ter cada vez mais contaminação crustal, né? Porque você vai estar refundindo a borda do continente. E aí você vai ter coisas mais crustais com o tempo, né? E lembrando, né, do conceito lá de hiperextensão crustal, figuras muito semelhantes, o Caê se baseou para fazer lá os nossos modelos, né? Aqui no caso de Perón Pimindique Manachal, que é essa turma do Manachal que desenvolveu muito essa coisa aí da hiperextensão, né? Onde você vai ter uma série aí de tipos de fragmentos continentais que são arrancados dos continentes durante a hiperextensão e vão formar aí, por exemplo, os ribbons, né? As fitas continentais, ou os blocos H, ou alóctonos, microcontinentes, etc. Nesse artigo, eles caracterizam aí, 5 tipos diferentes de blocos hiperestendidos, tá bom? Né? E se a gente ver, por exemplo, a história aqui do Tétis, né? A gente vai ver que existe uma série de blocos continentais aqui que foram retrabalhados e espremidos aqui, né? Como se fosse pasta de dente na Indochina, da mesma forma que a Borborema lá, né? Com a borda livre aqui. Então, você tem um bloco da Indochina, da China do Sul, Sibumaçu aqui, né? Burma, etc., Lhasa. E esses blocos, né? No meio deles, você tem uma série de estruturas. Então, você vê como é que a história aqui do Tétis ela é muito mais complicada do que a gente imagina numa simples ciclo de Wilson, né? Você tem vários tétis, na verdade, proto-tétis, paleotétis, mesotétis, cenotétis, né? Porque são os vários oceanos que separavam esses blocos continentais, que são os ribbons, né? Até chegar à Índia, que é o último ribbon, na verdade, é o último continente que vai espremer todo mundo. A Índia é como se fosse a Amazônia chegando aqui, ó, né? A última colisão, e ela faz espremer toda a Borborema para fora, porque essa parte está toda perdida a sua tectosfera, né? Então veja como é que se formam esses ribbon continentes, né? Peguei essa animação aí do Clive Bash sobre dados de Scutis, né? Gondwana está aqui, ó. Então você começa a fragmentar, olha os ribbons lá saindo de Gondwana e indo colidir na Ásia, fechou o Paleotetes, né? Então agora vem mais uns ribbonzinhos aí, e no final vem a Índia, ó. A Índia vai lá e faz eles espremerem. Vamos voltar a essa animação, porque essa animação é muito legal e ela dá um conceito bacana, né? Então agora vocês já sabem, Gondwana está aqui no polo, Laurência aqui, né? Eurásia, e aí você vai começar a arrancar fragmentos de Gondwana, né? E fechar o Paleotetes, fecha o Neotetes, Cenotetes, todos os tetes aí, ó, esses fragmentos que saem de Gondwana, né? E vão até a Índia chegar, e a Índia vai fazer eles colidirem, né? Então vê como é que tá saindo aí certinho os ribbons de Gondwana, lá como a gente falou, né? São pequenos arquipélagozinhos, ó. Então aqui como se fosse o Crato de São Francisco perdendo os seus ribbons, ou o Central African Block, né? Perdendo os seus ribbons. E vê como é que os oceanos têm todos forma de V, né? Exatamente como a gente desenhou lá na tectônica de sanfona, lá de acordeão, do Luiz Gonzaga, lá da Borborema, né? Os oceanos com forma de V, tá bom? E a gente pode ter um insight muito bom disso vendo um dos ribbon continentes mais bem detalhados de hoje, que é a Zelândia, né? Zelândia está aqui, ó, arrancada da Austrália, com uma bacia em V, que é o Mar da Tasmânia, certinho aqui no meio, né? E a gente vê só um pedacinho da Zelândia, que é o que está aparecendo aqui, né? E aí eu fiz essa pequena figura aí que está sob construção, né? Comparando aqui a abertura, né? A separação aqui da Antártica, Austrália, e o território que se formou, a Zelândia. Aí tem vários ribbon continents aqui, como Lodge, Howe, Hayes, etc., né? Mar da Tasmânia aqui no meio. Com o que pode ter acontecido com um bloco da África Central. Aí nesse caso coloquei o que está em rosa vai virar ribbon continente, vai ser retrabalhado, o que está em preto vai continuar sendo Craton, né? Em cinza aqui são os orógenos riacianos que ligam tudo, né? E em amarelo os rifts estratelianos. Ainda falta colocar muita coisa aí. Mas a ideia é que isso aqui foi arrancado aqui do Central African Block, né? Os ribbons do tipo Ancapai, Nobo Beni, né? As coisas lá do escudo Tuareg, do Saara, né? Da mesma forma que a gente teve aqui Zelândia sendo arrancada da Austrália, inclusive fazendo os oceanos em V, né, como o Mar de Tasman aqui, transnordestino, seria tipo isso. Então, o grande conceito final aí, né, que eu não vou discutir muito, porque o Alckmin vai falar sobre isso, né, que é o conceito de queirógenos,
É um conceito que o Chalaucengor colocou para frente em vários trabalhos, mas que nunca foi bem definido. Mas o que é erógeno seria essa grande região crustal, né, que é retrabalhada dominada por transcorrências, tá bom? Então a ideia nossa, né, que você tem uma hiperextensão, uma decratonização, onde você vai ter deluminação, você vai ter uma pluma mantélica, vai sofrer hiperextensão, vai formar, né, ribbon continents que são decratonizados, que às vezes eles têm ligação ainda com o continente pai, né, às vezes não, eles vão para fora e formam novos oceanos. E aí você vai ter uma fase acrecionária, você pode ter até uma extensão do tipo backarc aqui, colide, né? E depois que você colide, esse ribbon continent que se formou aqui no meio, ele vai ficar uma região mais mole, né? E vai ser prontamente retrabalhada quando você não consegue mais acomodar a extensão, a compressão frontal. Então essas coisas aqui, né, que estão lascadas dentro do queirógeno agora, é o que é entendido para a gente, né? É o que está sendo entendido como inliers, ou como maciços medianos, ou como terrenos aí dentro dos seus orógenos. É, né? Por isso que eles têm idades de embasamento e naturezas semelhantes para todo lado, né? Então, combinando todos os conceitos agora, né? A gente tem um grande oceano aqui, Goiás Farusiano, onde você vai ter futuros orógenos extroversos, né? Quer dizer, com formação de muita coisa juvenil. E a gente tem aqui, né, os filhos do Central African Block, offspring do Central African Block, onde você vai ter futuros orógenos introversos, né? E lá do outro lado vem os filhos de Rodinia. Então esse aqui vem fechando esse Oceano Adamastor, Goiás Farusiano em V, né? É que você tem essa colisão, né? Continuando aqui no Ediacarano, depois vocês podem passar mais devagar, né? É 575, 550 milhões de anos. Amazônia chegou agora, finalmente você tem, né? Borborema Transaara, né, o queirógenozão, e aqui do Mantiqueira, outro queirógenozão, com esses ribbon continents aí, do tipo Embu, Aracânia, etc., aqui, né, Luiz Alves, coisas tal, que ficaram presas aqui no meio, e aqui Borborema Transaara com os blocos aí de Angapai, Nobobeni, Tuareg, né, Transaara aqui, etc. Parnaíba pode ser vários bloquinhos menores, na verdade. E a história continua, né? Agora a gente tem a formação do arco cadomiano, orógeno Terra Australis, e a gente vai começar a ter aqui, né, a formação dos Andes, com a colisão dos blocos de Ariki Pantofalha, Tilênia, Kujania, etc., todos os ribbons que estão vindo lá de Laurência, né? Então, somando toda a história, a formação dos queirógenos Borborema e Mantiqueira, ela se dá através da acomodação da deformação na colisão final do Gondwana, através do intenso retrabalhamento escapo-lateral dos ribbon continents e microcontinentes que perderam a quilha durante a tafrogênese toniana, quando foram arrancados do bloco da África Central, e por isso eles vão ser espremidos como pasta de dente aqui no meio dos blocos que se mantiveram mais rígidos, né, os crátons. Então, isso aí está tudo posto para discussão, né? Claro que tem muita coisa que é preliminar, tem muita coisa que ainda vamos discutir, né? Tem muita coisa nesses desenhos aí que vai mudar, com certeza. O desenho ainda está muito cru, né? Ainda está muito feito em guardanapo de boteco. Mas a sorte está lançada, né? E vamos discutir. Muito obrigado a todos que prestigiaram aí o trabalho. Beleza?